Tira fácil, Wellington. Maicon Leite. Vai na dividida com Lucas, que toca pela lateral. Globo Esporte, arroba. Já está recuperado ali o goleiro, Gustavo. E aí sai o Atlântico com o Lucas. O Hugo. Bahia tem pressa. Ganha por 1-0, mas está com apetite para mais. Corre atrás ali o Lucas. Jacuipense. Lucas encara ali o Wellington Silva. Consegue o recuo para Antônio.